aquecimento aí, João Turini, a turma daí. Hoje tá só o ouro, a semana chovendo, Getúlio e os bravos estão aí. Todo mundo ansioso esperando. Turma de Muristrele vem em peso. Nosso parceiro é o Taí ali, ó. Tá até esse aqui, né? Tem aqui, depois do outro é mais bem longe. Isso aí, galera. Nosso puxador aí, ó. Soltou a turma. Vamos acompanhar os bravos aí. Faz mania, já passou rasgando ali. O moleque acelera. A galera de Lajinha aí, ó. Ei, Belisário. Tá na orelha dela. Chama. A galera tá acelerando, hein? Rapaz, a galera tá com dó de acelerar, não. Getúlio Garcia é o nome da emoção aí, galera. Aqui só sentado, esperando, deixando os brutos passar aí, pessoal. Nosso parceiro Iago Garba aí, ó. Aí, Juliano. Ô, moleque. Ela. Ih. É doido, sai fora. Aquele ali é nosso parceiro Jodeir Bueno, galera. Eu vou filmar ele, esse aqui é especial, ó. Esse aqui é especial, ó. Chamou na orelha dela. Botou a 450 lá em cima. Aqui eu já tô localizando os brutos lá da minha cidade, pessoal. Ó, Paulinho. Thiago.
Ele não foi, não. O primeiro que ficou aí, galera. O primeiro que deitou. Aquele ali nosso parceiro, Saulinho Paulus, galera. Bota essa 250 chorando, meu amigo. Boa! Rapaz, o homem foi veloz agora. Já localizei mais dois ali da equipe de Muniz Freire. Ué, já deitou um lá. Esse é nosso parceiro chefinho William. Borel, galera. O William Borel aí é o nome da emoção. Como é que a 250 vem, ó? Muita moto, pessoal. A expectativa aí é de mais 300 motos. O galpão lá tava cheio. Esse aí é nosso parceiro Edivaldo. Ei, garoto! A galera de Muniz Freire tá representando, hein? Ei. Vai pra lá. Ah, pá, tô com medo. Os homens estão muito doidos. Isso aí, cara. Marreta. Motinha tá acelerando, hein? Dá aquele like, se inscreve aí no canal do Thiago Paulo, senão dá moral pra gente chegar nos 1000 inscritos aí, galera. Não foi, não. Isso aí, ó. Não é o Patrick, né?
conhecendo a roupa, não. Ah, não, né, Patrick? Não. É isso aí, tô esperando a minha equipe aqui de Muniz Freire. Tem que soltar uma moto atrás da outra, hein? Olha lá, pessoal. É muita moto, ó. Nosso parceiro vai gastar mais uma ficha ali, ó. Parceiro James aí, pessoal. 230 dele afiada. Ó, moleque. Não pode chegar a moto, pessoal. Da moto. Queria filmar todo mundo, mas vou esperar meu parceiro João Batista Gomes. Ô, garoto. Tem a turma de Muniz Freire aí, aquele abraço pra vocês, meus amigos. Dar um abraço para meus parceiros aí, Edinho, Auto Peça Marcha. Não tá aqui, né, meu amigo? Hoje tá só uma poeira. Meu amigo, meia-noite da padaria Santa Terezinha. Aquele abraço, meu amigo, ó. Vou botar com a 230 acelerar, hein. Meu parceiro Danles. Viveram três irmãos lá no Arapoca, galera. Você que é produtor de café aí, Dance. Aprende como não se faz. E é isso aí, galera. Meu amigo Gusmão, motor 10. O cara tá só na praia lá, curtindo com a família de boa. Aquele abraço, meu amigo. Tamo junto. E é isso aí. Você que tá chegando novo aí no canal do Thiago Paulucci, seja muito bem-vindo. É, isso aqui é como foi falado no primeiro vídeo. É uma brincadeira. A gente, ó, grava o sofrimento da galera. E tá acompanhando os encontros aí na região, fora. A gente foi em Minas aí. E vão deixando registrado aí. Tá na orelha dela. Ele não foi, não. É. Pessoal, 14 minutos de vídeo e eu vou tocar pra frente. E quem não se viu aqui vai se ver no próximo vídeo. Fica ligado aí, galera. Esse é só o primeiro vídeo, tá? É só o primeiro vídeo. Tá vendo que é top. Muita moto. E eu vou pegar minhas trás aqui e vou tocar o próximo
obstáculos. Vamos ver se vamos vencer, né? Fica ligado aí. Se inscreve embaixo aí, tem um botão de se inscrever. Dá um like, deixa um comentário pra gente. E vai vendo a turma aí, ó. E é isso aí, galera. Tem moto até lá em cima. Vai ter muito conteúdo aí.